salmãozinho? Sim, pô, o sushi é bom. Sushi é muito carbo, né, não, dog? Não, mas se sobrar no peixe, sobrar no peixe. E sódio também. 150 diária. Peixão cru? Mas pode mandar um arroz. Ah, vamos pescar então, pai. O show tá como, tio? Tá? Vamos, já nós tá pescando, mano. Tá focado. Outro bom aqui também pra fazer, mano. Quer ficar, eu faço aqui, depois te mando. Só precisa achar um lugar. Isso aqui é um bar, gente. Só precisa achar um lugarzinho da hora, mano. Ali, ó, aquela parede ali da mão. Fazer esse aqui, ó. É isso, rapaziada. Vamos jogar uma presão aí. Deixa eu tá falando, mano. Coisa gravada aqui toda, mano. É, pegar os petinhos de tudo que a gente for fazer, tá ligado? Foi quem de cada, porque a gente vai montar um. Joga a mão aqui, pum. Vai até o outro lado. Como é que faz? Faz isso? 10 vezes. Por que, que você decidiu, tipo, mano, virar focadão na academia? Tu tá parecendo o Vegeta treinando lá pra jogar teu Goku, mano. Tá. Mano, sei lá, eu acreditei que teria um benefício muito foda, tipo, no meu desempenho do dia a dia mesmo. De foco, de trampo. Aí quando eu vi que isso dava um resultado, mano, eu comecei a levar mais a sério, tá ligado? Mas eu acho que era mais uma vibe de consistência mesmo, tipo, eu queria desenvolver consistência em diversas áreas da minha vida. Tipo assim, me cuidar, estar todo dia no estúdio, certas coisas assim, que são essenciais ali, né? Pra fazer um bom corre, tá ligado? E você acredita e afirma que a musculação, tipo, mudou a tua vida no dia a dia? Mano, com certeza. Não é querer fazer propaganda não, mas o bagulho é transformador, mano. Da hora. Se fizer direitinho ainda. Mas uma ideia muito chave, né, mano? É... Esse lance da academia, mano, é muito uma brisa pessoal, é uma luta contra você mesmo, né, mano? As suas vontades, a sua capacidade de ir todo dia, de estar lá, de fazer, ser consistente, ser constante. Acho que isso aí conta muito. Tu quer melhorar o físico ou tá suave já? Não, tô suave já, mano. Chegou no... não? É, eu tô de boa. Acho que eu vou manter isso. E é difícil manter, inclusive. Né? Tipo, vários deslizes aí aparecem. É mais fácil manter do que chegar lá, mano. Mãe ajuda muito, mano. A alimentação dele é... Ele tá pescando, pai. Olha o peixe dele. Se ele levar ele no sushi, desde não. Desde sempre, viado. Sódio tá... A alimentação... Encaixou um pouco do descanso. Mas quem tá batendo, hein? Tá, mano. Tá, mano, eu tô pronto. Vou cair pra aquele peito ali. Tomar uma, tá? Tá de dieta. Uma água, pô. Ah, é de boa? É. Isso aí é difícil, mano. Ainda mais aberto. Foi. Fez parte. Fazer os exercícios que eu faço ali, pô. Eu tava com dificuldade de costas. E aí a gente pegou 8 máquinas pra trabalhar costas. Tava com dificuldade de treinar, as costas não evoluía. O maquinário que a gente tinha tava fraco. Veio 8 máquinas aí. Pai, tá do shape, vagabundo. Sem espinha, sem. O cara colocou até a tatuagem em tudo, pô. Pra cima. Mais uma, vai. Salve, salve, rapaziada. Estamos aqui no treino aqui do nosso filho aqui, ó. Monstro. Os caras se dão muito bem nesse rolê de falar com a câmera. Os caras é bonzão, né? Vamos, vamos que vamos.
Galera tá animada, hein, mano? Chegando na mansão pra puxar uns ferros. Parece o Marshall Schneider? Ó, bora, vamos aí, 12. Fechar. Vamos lá, na hora que só do apoio chega. Essa é a máquina que eu mais gosto, 10. 12? 10. Mano, sente a execução dela. Bora, caralho! E fazendo de 10 em 10, tá ligado? São 4 em 10. Eu acho que você ainda tá fazendo a execução, trazendo aqui. Você tem que entrar mais na mão. Assim, ó. Quer ser uma variação, tá? Não tá errado, assim. Só que a gente tá iniciando. Entendi. Vem cá. Fizemos 4 ou 3? 3. Mas aí, pra mim é o limite de peso, é. Pra fazer uma boa execução. Passou daí, eu acho que vai ficar ruim. Eu acho que você ainda não tá entrando, pô. Mas tá tranquilo. Representa 30 aí, pô. Foi. Já foi. Esse cara é maluco. Não tá para os meus cabeças no motivo. Nossa, eu tô perdido agora, hein? Tá doido, brabo esse aí, viu, mano? Chave. Essa máquina tá mais não, mano. E é simplona, ela é simplona. Treinou nela já? Já, essa daí é antiga, isso não abre mão dela, né? Isso daí é. Tô ligado. Tipo, essas são mais parruda, mas é legal. Óbvio. Mas aqui. Mano, eu tô sentindo que você não tá. Tu tem alguma limitação, tu acha? Aqui, mano. Eu tenho um pouco medo de fazer exercício de costa quando dá um pouco. Tipo, essa amplitude um pouco a mais assim, eu dou uma segurada, mano. E tipo, dela. Um pouco mais pra frente aqui eu sinto que eu tô trabalhando melhor. A asa. Talvez seja uma coisa mesmo anatômica. Deixa aqui. E já vai na raiva porque o fogo tá barulho. Bora, aquele jeito. Não, tá leve? Tá suave? Não, tá suave. Vamos fazer as três nesse peso aí, a gente. Pega outro exercício pra fazer um drop. Aqui. Não, aqui mesmo. Então, massa. Tem que fazer cardio, Tugu, depois? Tem que fazer. Você faz mais assim, né? É, entendi. Você sente zoar alguma coisa alguma? Não zoar, mano, mas eu sinto que assim eu acabo trabalhando um pouco mais essa região. Em vez de trabalhar mais o posterior. Boa.
Tô cheio de fibra, né, mano? Vagabundo. Dale. Essa aqui também é gostosa. Terminou aí já, não? Pra caralho. É. Dá um apoio pra ele aí que eu vou. Tá bom. Quente pra caralho. Tipo aquelas academias de 30 reais de Fortal. Tá ligado? Ali. É, desculpa, porra. Bagulho é. Não precisa ter boniteza, não, mano. Pra fazer força. Vamos, vamos. Bora. Bora. Força. É isso aí, Força. Vamos. Boa. Estabiliza aí, pai. Boa. Mais um. Boa. Deu. Boa. Meu Deus. Tá virado na desgraça, hein, pai. Vai, danado. Para não, caralho. Bora. Vamos. Ódio, vai. Boa. É isso, porra. Bora. Não é isso, porra. Bora, porra. Para pra mim. Boa. Vai, porra. Não tem nada, mas... Eu não sei falar, não. Tira um papel, um monte de papel. Essa sua vida aqui. Boa! Eu tô treinando mais uma aqui. Foi 4, não foi não? 3. Bora, pai. 4. Bora. Já fez 3 já, não fez ou não? 2. 2. Pô, o treino tá rendendo hoje, hein? Bora. Vou fazer uma parada da hora. Ô, vamos fazer uma puxada aí. Vamos fazer isso, pai. Aqui. Dá. Aí. Boa. Bora, força. É isso. Bora, vamos. Bora! É isso, porra! Aí o cara foi pra fazer essa parte. Mais uma, cara! Isso! Porra! Esmaga, né? Quanto mais uma vez. Chave, mano. Legal, né? Legal esse exercício, hein? Não é mais, porque eu gosto dele. Vai pra frente. Eu faço com o halter. Irado. Não, legal. Aí depois na próxima eu vou te dar uma ajuda aí pra você puxar ele mais embaixo possível. Mais quando embaixo. Você puxa mais embaixo, ele se sente, mano. E alonga. Entendi, mais. Né? Exatamente. Solta. Beleza. Lá mesmo e puxa. Tá. Fechou. Mas top. Isso aqui é, mano. Sim. E o legal é porque na polia, mano, a tensão é contínua. Sim. Com peso você solta. Sim. Você tem que segurar. Polia não, você vai tanto, né, mano, concêntrica como excêntrica. Tem que deixar ela sempre, tipo, um pouquinho antes de encostar, né? Exato. Final, isso aí. Dá só aquela puxadinha. Isso aí. E aí é lá embaixo. Massa. Na cintura. Isso. Isso aí. Vamos mudar essa pegada aí. Nós fizemos todas aqui. Agora que você passa aqui. Isso, mano. Maldito. Maldito. Bora. Isso, mano. Isso, isso aqui, mano. Não deixa ele. Chama ele na hora que eu fui feito. Tá aí. Então, bora. Em cima. Legal. Isso aí. As 12 aí já. Já mudou total. Vamos ver aqui, embaixo já, logo já começa. Ó. Aí, ó. Boa, paizão. Bora. Boa. Bora. Isso aí. Tá doido? Treino toda a corda mesmo.
sem comer. Dorme em cima, velho. Isso aí, pega lá na frente, traz bem embaixo. Ixi, mano, aqui é só tentar. Caraca, mano. A definição, né? É louco, mano. E hoje ele vai motivar os moleques, tá? Porque os moleques tá comendo, tá na mansão. O shape tem que estar melhor. Obrigatoriamente. Só faz isso, né? Só faz isso. Tá de boa. Entendeu? A motivação vai ganhar, velho. É pegar os meninos ali, mesmo vídeo. E aí? Enxugar os botões menos. Louco, mano. Do shape, eu tinha visto já na internet, mas ver assim presencialmente e falar, caraca, o bagulho tá. Tinha comentado dessa máquina, mano, mas eu particularmente, ela balança muito a coluna, não fica estável. Aí eu me adapto nessa aqui, é legal também. É a mesma pegada, só que você fica com a coluna travadinha. Entendi. Louco, mano. Foda. E aqui é bicep, ó. Aqui é sério, você faz 10 nessa pegada e 10 nessa. Tá. Você pode fazer tanto lá, pé aqui, dá pra botar o pé aqui também. Depende da altura, né? Se sentir à vontade. Deixa eu ver aqui, acho que assim é melhor. Só tira do lado aqui pra mim. Aí o outro, né? Aumenta, tá bom? Vamos sair daqui no chão. Tá bom, né? Pra fazer essas duas. Auxiliar, cara. E o pré-treino? Bom pra caralho! Caralho, hoje o clima tá legal aí, mano. Esse calor aqui é... Às vezes eu penso em climatizar aqui, mas... Tá de boa aí, fazendo? Você tá maluco? Chegar no nível desses caras aí, velho, você vai ver. Bateu, mano. Força! Lá. Pré-treino? Tá dando aquela coçadinha? É foda, não. Apresenta nós aí, mano. Olha essa postura aí. Apresenta portal aí, cara. Ofegante aí, mano. É, nunca. Acho que tem que fingir que vamos correr. Tá de boa aqui, sucinto, né, tô nem suando, cara. Eu sou de São Paulo, sou de Fortaleza, tô emprestando de São Paulo aqui. Nada de esmalhar. Vai. Vou lá pra cá agora já. Eu vou estar ali. Dá pra botar mais um negócio, não? Nossa. Bora, é isso, boa. Bora. Ei, vamos mais. Você é brabo, é? Brabo. Come, dorme, treina. Canta. O que você faz da tua rotina? É louca, mano. É. Show pra caralho, vai viagem, avião. Sim. Tem que tá melhor. Saca aí pra uma vez shape aí, pô. E aí, Arnold? Tá monstro, pô. Tá da hora também, cara. Vai, vai. Isso aí eu não sei fazer, não. Da hora, cachorro. A gente só precisa trabalhar aquela ideia, pô. Você viu lá os comentários, galera, falando? Falar mais, pô. Tem que fazer esse moleque falar, pô. É. Mais ou menos. Você tá vendo aí, né? Não, para, pô. Vocês vão me botar na competição com o mano, tá tirando. Mano, eu tinha visto pela internet só, agora eu tô vendo aqui presencialmente. Falo, mano, é isso. Como o Toguro tinha falado, né? Vocês estão aqui numa parada vivendo para o esporte.
Não, mas sabe o que eu acho, mano? Cada um também tem meio que seus objetivos, tá ligado? Se for ver, vocês têm muito mais volume que eu também. Temos de massa muscular, maturidade muscular, tá ligado? Eu já sou um cara que curto muito focar em mobilidade, alongamento, cardio. Então eu acho que esse outro lado também, às vezes é uma parada que dá pra ser o extra. Isso, de repente, isso. Tá ligado? Mas isso que é legal, é pra gente ver que o cara tem uma vida, mano, corrida pra caramba, pô, isso aí é uma parte do que ele faz, né? E a gente aqui fazendo essa questão de, querendo ou não, por mais que não tenha um Procard ainda, mas é profissional, vivendo 100% pra isso, né? Então é pra isso que tem que ter essa motivação de você olhar e falar assim, caramba, mano, cara focado, por quê? Porque não é fácil. Fala aí, quantos caras na pegada que você vive, que você encontra que tá assim, que dá essa... Mano, eu acho que poucos, viu? Então, poucos, é isso, por isso que eu falo, mano, os meninos tem que ver isso pra olhar e se motivar e falar, cara, vamos buscar e vamos fazer melhor ainda. Sim, com certeza, né? Mano. Mas é isso o negócio, da hora, porque assim, pô, olha isso. O maluco tá na fibra, tá o maluco fibra. Treinando ali, mano. Mano, as fibras aparecendo nas costas, difícil. Bora, bora. Olha só. Bora. Vamos acompanhar baixa, aqui. Mais duas. Boa! Boa, mano. Quer conhecer a pessoa, mano? Bravo. Ah, moleque. Bom. Academia. Que zerou ou não? Zerou. E aí, como é que tá aí? Ele tendo uma carga aí ou não? Vou colocar agora mais 10 aí. Só pra evolução, aí, caralho. Isso mesmo. Na próxima, vou subir um pouco mais o seu banco, o trampo da dorsal vai ser ainda melhor aí. Fechou, foi fechou. Top. Mano, o bagulho aparece a musculatura. Você é louco, mano. Top. A última vez que eu medi, o nutricionista me falou um número que... Não sei se é aquilo mesmo, tá ligado? Fica até meio pá de falar, acho melhor não, nós não gravar isso não. Não, dog. Fala, mas... Não, não, tá doido, tá doido. Você tá com 6 aí, pô. Ele falou que tava com 5.8. É, eu acho. Só que eu desci mais do que essa época que eu fiz a medição, com certeza. Tipo, agora tá, mano. Eu acho que você tá com. Realmente. É, eu fui. 6, 7 que eu falei. O bagulho tá. Eu quero ficar assim, pá. Slim, só não sei como que o cara vai dar pra caramba e faz uma dieta pra ficar assim. É, não como frango nem... Só peixe? Nem carne, só peixe. Só peixe. Pode pesca, pá. Tá pescando aí pra tá na dieta de... Pô, não. Toma suplemento também? Whey, pá. Mano, eu tava tomando whey até o mês passado. Eu tenho alguns problemas de digestão, tá ligado? Principalmente quando eu comecei a evoluir mais no treino, que a minha dieta ficou bem caminhada. Comecei a ficar cada vez mais sensível à lactose, tá ligado? Aí de um mês pra cá eu parei de tomar whey. É, eu fui mudando, né? Eu peguei tipo um Sinta 6, que era um whey um pouquinho mais legal e tal. Melhorou, mas ainda não tava... Tava tendo muito intestino muito preso, me sentindo inchado. Às vezes uma parada, sensação ruim, sabe? Aí... Mudei pro Hydro Whey. Isso, tem que ser um hidrolisado no seu caso. Aí melhorou, peguei, não? Peguei o da Optimum. Mano, não melhorou. Aí agora eu parei por um mês pra ver realmente se o problema era o whey e melhorou muito. Aí agora eu vou ver se eu acho um whey, tipo um whey vegano ou alguma coisa assim que seja outra, derivado de outra coisa pra ver como é que isso funciona. Mas eu tô me sentindo bem também sem whey. Tô tentando achar proteína em outras... Em outras fontes, tá ligado? Se você realmente estivesse alimentando uma quantidade boa de peixes, né? Como você falou, durante o dia, pô, mano. Isso aí não vai fazer falta, na verdade. Pô, como bastante, mano. E ovo? Então, também? Tá ligado? Não como ovo também, mano. Já é uma parada desde moleque também. E esse aí já seria um negócio que valeria a pena. O ovo é sensacional. O mesmo lance que eu tenho com a lactose, eu sinto mesmo, com o ovo, mano. Caramba. E não é uma parada de não gostar. Gosto... É, tem muita coisa que vai ovo, sim, né? Sim, e sim, isso sim. Não me faz mal.
tá ligado? Mas ele propriamente... Mas ele propriamente, mano, mano, bagulho dá ruim aqui. Mó brisa. Aí eu tenho essas, esses lances, tá ligado? Era bom testar uma enzima digestiva. Talvez. É, é. Acabou de comer, joga em cima ali. Mas eu já tentei muita coisa com fibra, psyllium, coisas assim que... Pra poder melhorar realmente a digestão e tal, mas junto com a lactose, mano, não, eu não consigo, mano. O bagulho não dá, mano. Vou fazer mais uma ali? Bora lá. Bora, bora. Você já subiu um pouco mais o banco ou não? Não. Deixa eu subir um pouquinho mais aí. Isso aí, entrega lá, entrega lá. Não mais. Isso, vai lá. Isso, nossa. Assim, mano. Você não faz peso livre, Dog? Trabalhei muito tempo pegando peso, né? Uhum. Então minha prioridade é não forçar a lombar. Então eu evito ao máximo. Mas hoje é despedida, né, mano? Eu vou voltar 100%, tava nos Estados Unidos. Lá é difícil manter, mano. Até porque a gente tá é trabalho, outra é foda. Tá maluco, os rangos é foda. E eu vou exigir mais meu treino. Trouxe o Arnold aí, parceiro nosso, que tá com a gente também. Vai forçar os treinos. Aquela ideia lá que eu te falei da escada, mano. Uma parada que eu vi muito benefício é a melhoria na postura. E o trabalho do core e da lombar. Tá ligado? Pra você manter aquele movimento. Todo dia você faz 40 minutos ali? 30. Aqueles 30 minutinhos que a gente fez lá. Tu tem aí a máquina? Boa. Tem duas ou só uma? Então a gente pode fazer esteira. A gente faz esteira e o gelo, porque aí faz o cardio lá em cima e vai pro gelo. Já prepara o gelo pra quando terminar o cardio já cair pra dentro. Aí é uma delícia. Bora. Só pra deixar claro, rapaziada, eu não sei de porra nenhuma, mano. Sou só mais um mano que vai e treina, tá ligado? Todo dia, não sou profissional de nada, tá ligado? Mas sou um cara que ama o esporte. O treino, a saúde, entendeu? Então eu faço isso com muito amor. E se eu passar alguma visão errada aí, ou alguma coisa que não procede, vocês me perdoam. Fechou? Pois é, maluco, além do que é uma humildade, né, mano? Fala a verdade. Se lasque que ia achar qualquer coisa, tá ligado? Maluco, olha. O maior cuidado ainda, viu? O gelo é, mano. Melhorei muito com alongamento. Algumas vezes, mano, no início eu tinha muito problema postural, mas viajando muito de avião, van, às vezes você, se você não tem uma musculatura fortalecida, você tende a ficar em posições desconfortáveis, você não consegue manter a postura. E aí eu tinha muito problema disso. Tinha um camarada lá de Fortal, o Ramiro, que é fisioterapeuta, salve aí pro meu mano. Que, pô, mano, sempre fez os ajustes e tal, tá ligado? Mas com o passar do tempo fui precisando menos, fui sentindo que precisava menos. Porque eu não tenho mais tanto essas recorrências, sim, tá ligado? E fico com problema porque fiquei assim, sentado no voo. Mas, assim. E o fato de você estar treinando já muda tudo isso, né, mano? A postura você já mantém mais, a musculatura já sustenta. No maior conforto também, tá ligado? É isso. Bora lá. Simbora. Como é que é essa aí? Mesmo esquema, né? Pegada é assim? Isso. Não, mas aqui é muito equipado. Não, mas, pô, vamos lá. Deixa lá. Vai lá. Isso, entrega lá. Aí, mano. Isso, nossa. Não, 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 bora, paizão. Bora. Ah, vai tá bravo, hein? Boa. Voltou. Voltou. Brabo. Agora já mete a pegada de cima agora. De cima, né? Assim? Isso aí. Fechou? Isso aí. Só procura manter o cotovelo mais fechado mesmo. Vai. Tá. Aí, mano. Boa. Simbora. Brabo, pai. Vambora. A galera sempre pergunta por que 30 pra 1, pai. Você já me falou, mas eu esqueci. Dá pra falar pra galera aí de onde que veio essa parada? Tu não lembra não, pô? Fala a ideia lá, aquela ideia lá. Pô, minha memória é fraca. Deixa eu tentar lembrar o que tu falou, pô. Também esqueci, mano.
Treinei tanto aqui que eu esqueci, mano. Falta mais uma, rapaz. Vambora. Acho que é a segunda ainda. Segunda, falta mais duas. Bora, leve, cara. Bora. Foi. Tá doido até a falha aí. Foda esse aí, hein? Difícil esse movimento, mano. O cara... Tem uns movimentos assim que é difícil do cara dominar, né? Agachamento. Fazer com é mais foda, tá? Consciência e fazer bem. E aqui no caso, na verdade, você já tinha feito alguma remada assim, dessa máquina? Não. Assim? Aí então, é por isso, mas pegou bem pra caramba já. Mano, a academia que a gente treina lá é muito boa, tá ligado? Mas não tem essa, esse tipo de máquina, tá ligado? Eu falei, essa é máquina mesmo de rato de academia, tá ligado? Bora, turma, bora. Puxa, mano. Filha da puta! Na realidade, aqui no Brasil virou tendência nesse tipo de maquinário e daqui pra frente você vai ver as transformações de academia que você treina em academia CT, que é tipo uma academia fechada pra galera realmente que quer uma evolução física. Vai custar mais caro. Quanto tá a média da academia que você encontra? 50 a média. É, 300. Então quanto tá o homem só? Não chega a isso não. 400 não chega não. Mas vai ser tendência isso. Porque, querendo ou não, ali eles pegaram um grande público, né? Então, por isso, né? Não é aquele negócio de low cost como as redes aí, mas os caras meteram ali uma parada ali. É só isso. A questão, porque virou um ponto turístico também. Galera vem pra São Paulo e fala, não, quero treinar lá. E aí é onde os caras, pá, 80 conto pra treinar uma diária, né? Pô, vale a pena demais. Então, treinar nas máquinas diferentes. Mas eu vou te incentivar a montar uma academia pra tu. Vai rolar, pô. Já, na verdade, já tá... É, eu queria participar lá pra falar tá essa máquina mais legalzinha. Da hora. Você pode me dar várias dicas, mano. Tem que ter uns grafites, pô. Academia sem grafite. Nada de playboyzão, não, pô. Vamos meter uns grafites, as máquinas mais... Sabe, mano. Vamos pra cima, mano. E tu vai fazer na 30, que tava reformando? É. Caralho, velho. O complexo novo lá que a gente tá fazendo vai ser lá, mano. Com certeza, mano. Você vê que eu... Tipo, eu comecei a treinar, eu... Trouxe todos meus manos pra treinar, mano. Todo mundo que tá no meu convívio, tá ligado? Tantos os moleques vai pro estúdio comigo, botei os moleques tudo pra treinar, mano. E todo mundo curte ver os benefícios da parada, tá ligado? É muito irado, mano. E a gente cria uma rotina saudável. Tipo, todo dia vai, treina, depois do treino vai pra 30, resolve tudo que tem pra resolver, faz as reuniões, entra no estúdio, fica até... O tempo que a gente aguentar, que a disposição física permite. O que é da hora, mano, eu sempre falei, tipo assim, esse bagulho da banheira de gelo que nós vamos fazer hoje, tá ligado? A galera sempre me pergunta, pô, mano, isso é bom pra recuperação muscular? Qual é o propósito, tá ligado? É, e sim, o bagulho é da hora. Se você estiver sentindo alguma dor, alguma coisa, ajuda. Mas o lance, mano, é o mind reset que ele dá. Eles falam, né, o termo que os caras criaram lá na gringa, que, tipo, ao longo do dia você acumula o estresse ali, né, de estar no trânsito, de estar trabalhando, de, enfim, N corres aí, você vai acumulando ali um cortisol, tá ligado? A gente tem um limite, não sei se é exatamente esse o termo, mas eu acredito que esse seja o hormônio, sei lá, do estresse, né? E aí... A gente tem uma quantidade limitada que a gente pode acumular disso até que o nosso cérebro dá uma gastada mesmo e a gente precisa descansar. E para a gente poder voltar para uma margem saudável de cortisol, a gente precisa ter 24 horas de sono, uma boa alimentação, para a gente poder zerar e, por exemplo, acordar aquele dia, caralho, é hoje. É, pô, página em branco, não tem nenhuma preocupação, o cara tá disposto, focado. E essa parada do gelo, mano, proporciona meio que isso. Você fica 5 minutos ali na metade do seu dia, lá 4 horas da tarde, que o cara já resolveu várias paradas, já teve várias ligações tensas, várias coisas. Pum, faz o gelinho 5 minutos, sai zero. E aí ainda tem mais metade do dia pra vir na mesma intensidade, entendeu? Então eu acho que isso aí é interessante pra fazer lá. 5 minutinhos vai ficar hoje, sem bagulho de... Vamos, mais um, bora.
Ah, moleque! E aí, pai, tem card? Cardzinho? Bora. Ah, moleque, gostei, hein? Vambora, vambora. Treino foda. Treino foda. Valeu. Bora, Zé. Bora. O time, pra nós ver os caras andar de. Gosta assim, pô. Vai. Agora trocou a base. Agora é a força do ódio mesmo, tá ligado? Já vai, já vai. Bora. Não existe não. Agora é o limite. Vai. Dois. Quatro. Metade. Vai. Vai, vai. Quatro. Três. Dois. Uma. Foi. Aí, caralho. Mano, isso não é de Deus, não, filho. Olha, ele quer colocar mais 20 pro seu. Vocês fizeram quantas aí? Meu Deus, tá sendo duas. Duas? Então eu cheguei bom pra casa, ó. Ah, eu gosto assim, caralho. Marcha. Pai, como que é a rotina aí de trabalhar com homem aí? Como que é? Fala pra nós. Vocês treinam também, direto? É. A gente acompanha ele 24 horas, então. A alimentação é quase a mesma. Academia, estúdio, avião e... Cê é louco. Tem que ficar igual, que senão cai. Então é isso, galera. O Matuê tá aí, parceiro nosso. Muito feliz, muito realizado de ter vindo com a gente aí. Agora a gente vai na esteira. Vamos lá, pá, na esteira? Vamos. Acompanha o próximo vídeo aí que a gente vai fazer a banheira de gelo, ó. Acompanha, vamos lá. E aí, o que você achou do desenho? Só pra finalizar o vídeo aqui. Porra, mano, sem palavras, mano. Tem um desenho aqui, é tipo... Sei lá. Do lado do homem, hein? Não sei se tem palavras pra especificar o bagulho, tá ligado? Do lado da Mona Lisa shapeada, Kevin. Relíquia máxima. Você já trombou o Kevin antes, mano? Já, mano. Mas não tem música já. Junto? Não, não tem música junto, mano. Tá ligado? Já trombei o mano algumas vezes já, mano. Ele foi um dos caras que mais me motivou. E meio que espalhou meu som pra rapaziada. Antes de estourar a parada oficialmente, mano, ele... Passava muito, tipo, pra outros MCs e fez meio que esse meio de campo, assim, mano. Foi chave. Você acompanhou ele treinando, metendo cheiro? Mano, vi. Foi uma fase chave, né, mano? Como é que tava focadão, mano. Vambora? Tava com shape pra frente. Salve, rapaziada. Oba.